estranho chegando aqui na PM da Cidade Nova. Formiga subindo, sentido ar, trem vazio. Maio de 2024, trem de Formiga sentido Arcos. Eu peço a você que se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos, dê like, joinha, comente. Trem vem, tá subindo o trenzão sentido Arcos, passando a última PN aqui da Engenho de Serra, que tem guarita que cancela, a próxima já não tem não. Tá vindo as locomotivas Help aí, ó, na calma. 704 e 735 na calma. Foi embora, trenzão, sentido ar. Agora o canceleiro vai e abre a cancela lá pra liberar os carros. Ó, abriu lá.